Olá, tudo bem? Boa tarde. Um sábado inteiro aqui, jornada de saúde emocional. Que legal ter você aqui. Isso significa que você está em busca de conhecimento. E é assim que a gente começa a mudar esse mundo interno. Meu nome é Simone Bori, eu sou psicóloga há 18 anos. E a gente vai conversar um pouquinho hoje, agora, nos próximos minutos, sobre como não afetar os nossos filhos com os problemas conjugais. E eu queria já começar com uma história de uma paciente. Eu vou dar o nome de Laura para proteger, mas a Laura tem 29 anos e ela chegou para mim com problemas no relacionamento conjugal. E para ela, um dos motivos, um dos principais problemas dela era justamente o resultado dela estar exposta durante muitos anos ao relacionamento amoroso dos pais. Eles brigavam o tempo todo, até eles se separarem. E aí eu lembro que ela falava: eles acabaram com o casamento deles e também com o meu casamento. Porque eu fiquei tão passada quando descobri a traição do meu pai que eu comecei a desconfiar de todos os homens. E aí, várias vezes ela dizia, quando eu me lembrava das brigas, eu ficava pensando por que que eu me casei, por que que eu fiz isso. Só que o que ela mais queria agora era voltar para esse relacionamento. Mas ela não queria ter filhos, porque ela não queria que os filhos passassem pelos mesmos problemas que ela havia passado. E esse era um grande motivo que eles estavam separados. Eu fico pensando, nesse relato a gente consegue perceber claramente como o ambiente em que a Laura cresceu impactou o relacionamento atual e até mesmo as escolhas que ela tem feito até então. E aí, aqui de cara, a gente precisa entender que nos relacionamentos familiares existem dois papéis principais que vão estar influenciando em relação ao desenvolvimento dos nossos filhos. A gente fala do papel conjugal. Ou seja, o relacionamento dos pais tem um impacto muito grande em relação ao desenvolvimento, não só o papel maternidade e paternidade. Às vezes eu posso achar que por eu dar o melhor estudo para os meus filhos ou por eu tratar os meus filhos muito bem, isso já é suficiente para eles crescerem em um ambiente favorável para o desenvolvimento deles. Mas os estudos, e são muitos, eles vêm mostrando que não é suficiente. É necessário que haja um contexto conjugal, um relacionamento conjugal favorável para que essas crianças, esses adolescentes, possam se desenvolver de maneira satisfatória. E é justamente sobre isso que eu quero conversar com vocês hoje. Eu vou trazer alguns estudos na área para que a gente possa refletir um pouquinho. Será que o ambiente em que os nossos filhos estão crescendo, esse ambiente, ele é favorável para o desenvolvimento deles? E a gente vai focar principalmente nesse relacionamento conjugal, nos conflitos que acontecem. Eu queria já começar mostrando, tem um estudo a partir de 6 meses, ou seja, a gente está falando de bebês. Um bebê a partir de com 6 meses de vida, quando esse bebê ele é exposto a um conflito parental, no caso, um conflito entre os pais, ele eleva os batimentos cardíacos e ele também aumenta os níveis de estresse. Nessa hora a gente está falando que um bebezinho, ele aumenta a quantidade de adrenalina, noradrenalina, cortisona, cortisol, ou seja, uma quantidade de hormônios que vai prejudicar a formação de conexões neurais nesses cérebros infantis. Nossa, Simone, você está falando difícil. É só a gente entender. Esse bebê, ele está em pleno desenvolvimento. E quando ele está exposto a um conflito dos pais, o conflito não é dele. Ele só está exposto, assistindo de camarote ou ouvindo. Isso acaba trazendo alterações dentro do seu corpo, a ponto de prejudicar o desenvolvimento desse cérebro. E aí, quando a gente fala de crianças que estão sendo expostas de maneira crônica, ou seja, de maneira intensa e frequente, esse estudo ele vai sugerindo várias outras complicações, desde alterações no comportamento, tais como insegurança, medo, comportamentos disciplinares como brigar, mentir, xingar, gritar, bater, praticar bullying na escola, até interrupções no desenvolvimento cerebral, ou seja, alterações no sono, ansiedade, depressão e outros problemas. Esses problemas eles não acontecem só em bebês, eles vão acontecer nos bebês
nas crianças, nos adolescentes. Estamos falando de seres que estão em desenvolvimento. E quando eles estão expostos a conflitos conjugais, ou seja, eles não têm participação, mas eles estão simplesmente assistindo a tudo isso, esse ambiente é favorável para risco no desenvolvimento dessas crianças. Percebe a importância da gente conversar sobre isso? Mas eu queria compartilhar mais um estudo ainda. A gente entende que o divórcio, ele é um fator muito importante para prejuízos no desenvolvimento das crianças. Quando a gente fala de eventos de vida, eventos adversos de vida, eventos traumáticos, por exemplo, o divórcio, ele só perde para a morte de um dos genitores, por exemplo, tamanha a intensidade do sofrimento envolvido. Mas um estudo realizado em 2012, ele ampliou o nosso modo de enxergar a questão do divórcio. Esse estudo aponta que mais importante que a separação são os desentendimentos que acontecem antes do divórcio, durante o divórcio e após o divórcio. Esses desentendimentos, esses conflitos, essas discussões, elas causam muito mais danos ao desenvolvimento da criança do que necessariamente o divórcio em si. Percebe por que é tão importante a gente refletir um pouquinho sobre isso? E o que que os estudos mostram quando os pais começam a ter consciência do seu comportamento no desenvolvimento dos filhos, eles podem melhorar a qualidade desses conflitos dentro de casa e com isso favorecer um ambiente melhor para o desenvolvimento dos seus filhos. E aí, a partir de agora, eu queria que você pensasse em quatro, são quatro aspectos, são quatro itens para você perceber, prestar atenção. Eu queria que você pegasse agora caneta e papel, porque eu não quero que você fique só aqui. A ideia é que você reflita isso ao longo da semana, dessa próxima semana principalmente, se esses quatro itens estão presentes na tua casa. É aqui que a gente pode entender: será que esse ambiente ele está sendo favorável para o desenvolvimento do meu filho, dos meus filhos, ou esse ambiente ele pode estar prejudicando o desenvolvimento dos meus filhos? Tem um estudo interessantíssimo que ele vai mostrar exatamente isso, frequência. O primeiro aspecto é a frequência. O que que é isso, Simone? Eu quero que você comece a pensar. Os conflitos conjugais, eles são raros ou eles são constantes? Quanto maior a frequência, mais negativo é esse ambiente para a criança, para o adolescente. Primeiro item, frequência. Segundo item, intensidade, ou seja, como é que são os ânimos quando começam os conflitos, quando começam os desentendimentos? Normalmente vocês conversam de maneira mais tranquila ou vocês tendem a aumentar o tom de voz e alguns, inclusive, partirem para agressão, seja ela verbal e ou física. Quanto maior a agressividade, quanto mais intenso, maior o risco no desenvolvimento das crianças. Já falamos da frequência, já falamos da intensidade. Vamos para o terceiro item. Você está anotando? É super importante que você anote, porque a ideia é que você reflita sobre esses quatro aspectos e converse com teu parceiro, converse com a tua parceira, porque nós estamos falando de impacto no desenvolvimento dos nossos filhos. Terceiro aspecto é o conteúdo. A gente sabe que qualquer assunto pode ser suficiente para gerar um conflito. Afinal de contas, o que é um conflito? É quando dois adultos estão pensando de maneira diferente sobre um aspecto e eles precisam chegar a um denominador comum. Mas o que esse estudo vem apontando? Normalmente, existem quatro fatores que fazem com que esse casal aumente mais os conflitos. Um deles é a educação dos filhos, qualquer assunto relacionado às crianças, aspectos financeiros, distribuição das tarefas domésticas e assuntos específicos do relacionamento conjugal. O que esse estudo mostra? Quando o assunto está voltado para a criança ou adolescente, para o desenvolvimento dos filhos, esse é um assunto que com certeza você vai aumentar a frequência cardíaca da criança, do adolescente, você vai aumentar o nível de estresse e ansiedade. Nessa hora você começa a gerar
um sentimento de culpa, poxa, sou culpado, sou culpada por eles estarem brigando. E aí, o que que essa criança começa a fazer? Ao invés de ela estar gastando energia pensando nos estudos, pensando no que ela precisa fazer, ou seja, assuntos característicos da sua própria vida, ela começa a gastar energia pensando em como resolver problemas dos pais, problema dos adultos. Percebe? De cara, essa informação ela é muito importante. Isso aqui já mostra pra gente que esse é um assunto que definitivamente a gente não pode conversar na frente das crianças. Quando a gente for para a parte prática, a gente vai voltar um pouquinho nisso. Então, já falamos sobre frequência, intensidade, conteúdo e o quarto aspecto, a resolução. Como é que termina essa discussão? Essa discussão, ela costuma terminar solucionada? Ou seja, esse casal chega a um denominador comum ou não? A gente não consegue se entender, a gente não consegue falar a mesma linguagem. O estudo aponta que quanto mais pobre na resolução, ou seja, quanto mais dificuldade em solucionar os problemas, mais prejudicial esse ambiente é para os filhos. Isso é muito sério, gente. Desses quatro aspectos, quanto mais intensidade, quanto maior a frequência, quanto menos resolutividade, a gente está entendendo esse ambiente, como é que esse ambiente está. Mas, Simone, vamos lá. A gente sabe que os conflitos fazem parte da vida. Então você está me dizendo que a gente não pode brigar, que a gente não pode entrar em conflito? Não, muito pelo contrário. O conflito, ele faz parte da nossa vida. E ele é muitas vezes saudável, porque é o conflito que me ajuda a entender esse outro, é o conflito que me ajuda a me colocar no lugar do outro. Então, é importante que as crianças vejam que existem conflitos, os conflitos fazem parte da nossa vida, mas a gente precisa se atentar para alguns aspectos importantíssimos. Eu quero pensar, a gente vai falar especificamente no conflito diante da criança, mas eu quero que a gente foque num primeiro momento, quando os conflitos eles são muito intensos, como é que eu posso lidar com eles de forma que eu não afete os meus filhos? Como é que eu posso proteger os meus filhos de desentendimentos específicos do casal? A gente já entendeu. A primeira coisa, a gente não discute sobre as crianças na frente delas. A gente não fala sobre assuntos relacionados ao nosso filho adolescente na frente dele. É assim que a gente protege essas crianças. A gente precisa entender, no mundo dos adultos, que esse é um assunto que a gente não fala na frente das crianças. Você já entendeu também que a partir dos 6 meses, esse corpo da criança, ele já começa a estar exposto, alterado diante de conflitos. Então, discussões, elas vão aumentar batimentos cardíacos, elas vão aumentar o nível de estresse. Então, é importante que você evite ao máximo discutir seriamente na frente dos seus filhos. Isso é assustador para eles. Então, sim, a gente precisa ter hora e lugar. Espera essa criança dormir. Deixe esse adolescente ir para o quarto dele ou vá para outro ambiente para vocês discutirem sobre assuntos que são realmente fortes e que você sabe que não vão ser legais para a criança. Mas vamos lá. Vão acontecer situações em que você vai estar na frente da criança. Como é que eu vou fazer isso? Aqui eu vou falar de dois focos. Tem dois focos que você não pode esquecer. Tá, esse slide é super importante. Ele foi colocado, eu quero começar por ele. Eu vou falar do foco já já, mas a primeira coisa que a gente precisa entender: nunca, nunca inclua a criança na discussão. Porque eles estão lá discutindo. Então, o casal está discutindo, eu criança, estou assistindo aquilo lá, de camarote, ou eu estou ouvindo aquilo lá. A gente precisa proteger essa criança. Primeira coisa. Filho, isso aqui não te pertence, isso aqui não tem nada a ver com você, isso não é culpa sua. Nós estamos em desentendimento e a gente está encontrando uma solução. A gente precisa encontrar uma solução. Então, fica tranquilo, isso não te pertence, não é com você. Mas, ao mesmo tempo, cuide bastante para. Filho, quem que você acha que está com a razão? Sabe aquela coisa de fazer essa criança tomar partido ou ela se posicionar diante do problema? Não, nunca faça isso. A gente precisa proteger, são crianças que estão em desenvolvimento. E a gente já entendeu como os conflitos podem ser nocivos, muito nocivos para as crianças. Se eu não tenho como
proteger essas crianças de conflitos, quando eu falo de conflitos, são aqueles assuntos que eu sei que eles são complicados. Exceto falar sobre filhos, vão acontecer de você vai ter que falar sobre outros assuntos e eles vão estar lá. Não inclua essa criança na conversa. Mas lá, foco, lembra? São dois aspectos que você não vai esquecer. Isso aqui você pode esquecer de tudo que a gente está falando, mas esses dois aspectos você não vai esquecer. Primeiro aspecto, foco na irritabilidade. Percebe essa mulher como ela tá? Percebe que ela tá. A gente está entendendo que ela tá com raiva. Você precisa prestar atenção. Como é que está a tua irritabilidade? Como é que está essa alteração? Como é que está isso aqui? Porque a partir do momento em que você começa a ir para um nível maior de exacerbação das emoções, você tem muita chance de ir para o desrespeito. E onde há desrespeito, existem ofensas, existem humilhações, a gente começa a ficar vulnerável à violência. Então, é fundamental que você foque em como está a tua irritabilidade. Se percebe que está alterada demais, não dá para conversar, precisa parar. Ok? Isso precisa ficar muito claro. Quando o casal não se respeita, podem ser excelentes pais, mas eles vão estar comprometendo o desenvolvimento dessas crianças a curto, médio e longo prazo. Ok? Então, foco na irritabilidade. E segundo, se eu estou discutindo na frente dos meus filhos, essa discussão, ela necessita de uma solução. Eles precisam ver que a gente vai chegar a um denominador comum. A criança precisa presenciar que teve um desentendimento, mas houve um desfecho favorável. Por isso que é muito importante. Se você sabe que vocês não vão chegar a um denominador comum, isso é sinal de que esse conflito não pode ser conversado, não pode ser exposto para as crianças. Tá bem claro isso? É muito importante que você entenda que os conflitos, eles fazem parte da nossa vida. Só que eles vão ser saudáveis quando a irritabilidade estiver num nível em que a gente consiga manter o respeito e quando a gente consegue chegar a um denominador comum. Eu sei que às vezes pode acontecer de você não conseguir dar conta. Você vai estressar, você vai se exacerbar e às vezes você vai falar coisas que de repente você se arrepende de ter falado. Então, se você saiu do sério, quando a situação se acalmar, deixe bem claro que você perdeu o controle, que você estava nervosa, que você estava nervoso e peça perdão. É preciso mostrar para a criança que você entendeu que você estava errada, que você estava errado e você está arrependida, arrependido desse comportamento. E você está disposta a pedir perdão e reparar esse dano causado. A criança, ela precisa ter essa segurança de que aquele modelo que estava lá, ele está errado, ele estava completamente alterado. E aquele é o modelo que essa criança não vai seguir, desde que ela entenda que aquele comportamento está errado. E quando você pede perdão para a criança, ela entende que aquilo lá não pode acontecer novamente. E, gente, a gente precisa conversar um pouquinho sobre isso. Nenhuma família sobrevive se não houver perdão. E aqui é importante que você pense, nessa hora a gente está dentro de um contexto religioso, um contexto espiritual, e eu queria pegar Jesus como exemplo. Jesus, quando ele veio para esse mundo, o que ele fazia, o que ele praticava o tempo inteiro era o perdão. Você já parou para prestar atenção? No, na oração do Pai Nosso, a gente tem lá, Pai, perdoa-lhes, né? Perdoa as nossas dívidas, como nós perdoamos aos nossos devedores. Pedro pergunta para Jesus, quantas vezes, Senhor? 7 vezes perdoar? E Jesus responde o quê? 70 vezes 7. E aí, se você for ver, são vários relatos. A mulher pega em adultério, lembra? Tava todo mundo querendo apedrejar a mulher. O que que Jesus fala? Seus pecados estão perdoados. A mulher samaritana, eu gosto demais da história dela. Porque quando ela sai falando de Jesus para todo mundo, ela diz: Ele falou tudo de mim. E mesmo assim, ele me perdoou. Você lembra de Zaqueu? O que que Jesus fez? Ele perdoou. Até na cruz, Jesus está morrendo e ele está perdoando o ladrão que está ao lado dele. Ele está para dar o último suspiro e ele fala: Pai, perdoa-lhes porque não sabem o que fazem. Teve uma vez que eu escutei um químico falando sobre a questão do perdão e eu achei muito interessante. Eu queria compartilhar com vocês agora. Eu não entendo nada de química, mas pelo que eu entendi do que ele disse, existem as moléculas lá e elas são formadas por átomos de oxigênio. É uma questão bem técnica, eu precisei rever várias vezes para eu entender.
Mas o conceito por trás ele é interessantíssimo. E ele vai mostrando, né? Para eu saber quando essa molécula está no máximo de quantidade, porque se você colocar mais que isso, ela vai se desfazer. Então, ela entra em colapso. A gente coloca o prefixo per na frente. E aí ele começa a usar vários exemplos dentro da química, né? Então a gente tem o manganato. Se eu coloco o per na frente, permanganato, significa que essa molécula chegou ao grau máximo. Mais que isso, ela vai entrar em colapso. O óxido, peróxido. E aí ele começa a brincar com as palavras. Então ele começa a dizer: uma coisa é estar feita, outra coisa é estar perfeita. Chegou no grau máximo. Você pode seguir, mas você pode também perseguir. Você pode persistir. Você pode permanecer. Entende? Per é o nível máximo. E aí, a analogia que ele faz, quando a gente vai para o amor, ele é o oposto do egoísmo. E o exemplo máximo de amor foi o que Deus fez por nós, quando ele deu seu filho para nos salvar. Então, amor é entregar, amor é doar. Então, se você quer amar em grau máximo, ou seja, se você quer doar em grau máximo, você coloca o per na frente de doar. E aí você vai ter essa linda palavra. Por meio do perdão, a família não sobrevive se não houver perdão. Porque os componentes da família somos todos pecadores. Romanos 3, 23, todos pecaram. Então, a prática do perdão, ela precisa ser diária. Quer viver o perdão? Entrega a sua vida para Deus e Ele vai te capacitar. Só que você precisa fazer a sua parte. E aquilo que é impossível, você entrega para Ele. Você descansa nele. É aqui que está o segredo de você conseguir agir com sabedoria na sua casa. Um beijo grande, Deus abençoe você. Tchau, tchau. Thank you.
Olá, tudo bem? Boa tarde. Um sábado inteiro aqui, jornada de saúde emocional. Que legal ter você aqui. Isso significa que você está em busca de conhecimento. E é assim que a gente começa a mudar esse mundo interno. Meu nome é Simone Bori, eu sou psicóloga há 18 anos. E a gente vai conversar um pouquinho hoje, agora, nos próximos minutos, sobre como não afetar os nossos filhos com os problemas conjugais. E eu queria já começar com uma história de uma paciente. Eu vou dar o nome de Laura para proteger, mas a Laura tem 29 anos e ela chegou para mim com problemas no relacionamento conjugal. E para ela, um dos motivos, um dos principais problemas dela era justamente o resultado dela estar exposta durante muitos anos ao relacionamento amoroso dos pais. Eles brigavam o tempo todo, até eles se separarem. E aí eu lembro que ela falava: eles acabaram com o casamento deles e também com o meu casamento. Porque eu fiquei tão passada quando descobri a traição do meu pai que eu comecei a desconfiar de todos os homens. E aí, várias vezes ela dizia, quando eu me lembrava das brigas, eu ficava pensando por que que eu me casei, por que que eu fiz isso. Só que o que ela mais queria agora era voltar para esse relacionamento. Mas ela não queria ter filhos, porque ela não queria que os filhos passassem pelos mesmos problemas que ela havia passado. E esse era um grande motivo que eles estavam separados. Eu fico pensando, nesse relato a gente consegue perceber claramente como o ambiente em que a Laura cresceu impactou o relacionamento atual e até mesmo as escolhas que ela tem feito até então. E aí, aqui de cara, a gente precisa entender que nos relacionamentos familiares existem dois papéis principais que vão estar influenciando em relação ao desenvolvimento dos nossos filhos. A gente fala do papel conjugal. Ou seja, o relacionamento dos pais tem um impacto muito grande em relação ao desenvolvimento, não só o papel maternidade e paternidade. Às vezes eu posso achar que por eu dar o melhor estudo para os meus filhos ou por eu tratar os meus filhos muito bem, isso já é suficiente para eles crescerem em um ambiente favorável para o desenvolvimento deles. Mas os estudos, e são muitos, eles vêm mostrando que não é suficiente. É necessário que haja um contexto conjugal, um relacionamento conjugal favorável para que essas crianças, esses adolescentes, possam se desenvolver de maneira satisfatória. E é justamente sobre isso que eu quero conversar com vocês hoje. Eu vou trazer alguns estudos na área para que a gente possa refletir um pouquinho. Será que o ambiente em que os nossos filhos estão crescendo, esse ambiente, ele é favorável para o desenvolvimento deles? E a gente vai focar principalmente nesse relacionamento conjugal, nos conflitos que acontecem. Eu queria já começar mostrando, tem um estudo a partir de 6 meses, ou seja, a gente está falando de bebês. Um bebê a partir de com 6 meses de vida, quando esse bebê ele é exposto a um conflito parental, no caso, um conflito entre os pais, ele eleva os batimentos cardíacos e ele também aumenta os níveis de estresse. Nessa hora a gente está falando que um bebezinho ele aumenta a quantidade de adrenalina, noradrenalina, cortisona, cortisol, ou seja, uma quantidade de hormônios que vai prejudicar a formação de conexões neurais nesses cérebros infantis. Nossa, Simone, você está falando difícil. É só a gente entender. Esse bebê, ele está em pleno desenvolvimento. E quando ele está exposto a um conflito dos pais, o conflito não é dele. Ele só está exposto, assistindo de camarote ou ouvindo. Isso acaba trazendo alterações dentro do seu corpo, a ponto de prejudicar o desenvolvimento desse cérebro. E aí, quando a gente fala de crianças que estão sendo expostas de maneira crônica, ou seja, de maneira intensa e frequente, esse estudo ele vai sugerindo várias outras complicações, desde alterações no comportamento, tais como insegurança, medo, comportamentos disciplinares como brigar, mentir, xingar, gritar, bater, praticar bullying na escola, até interrupções no desenvolvimento cerebral, ou seja, alterações no sono, ansiedade, depressão e outros problemas. Esses problemas eles não acontecem só em bebês, eles vão acontecer nos bebês
nas crianças, nos adolescentes. Estamos falando de seres que estão em desenvolvimento. E quando eles estão expostos a conflitos conjugais, ou seja, eles não têm participação, mas eles estão simplesmente assistindo a tudo isso, esse ambiente é favorável para risco no desenvolvimento dessas crianças. Percebe a importância da gente conversar sobre isso? Mas eu queria compartilhar mais um estudo ainda. A gente entende que o divórcio, ele é um fator muito importante para prejuízos no desenvolvimento das crianças. Quando a gente fala de eventos de vida, eventos adversos de vida, eventos traumáticos, por exemplo, o divórcio, ele só perde para a morte de um dos genitores, por exemplo, tamanha a intensidade do sofrimento envolvido. Mas um estudo realizado em 2012, ele ampliou o nosso modo de enxergar a questão do divórcio. Esse estudo aponta que mais importante que a separação são os desentendimentos que acontecem antes do divórcio, durante o divórcio e após o divórcio. Esses desentendimentos, esses conflitos, essas discussões, elas causam muito mais danos ao desenvolvimento da criança do que necessariamente o divórcio em si. Percebe por que é tão importante a gente refletir um pouquinho sobre isso? E o que que os estudos mostram quando os pais começam a ter consciência do seu comportamento no desenvolvimento dos filhos, eles podem melhorar a qualidade desses conflitos dentro de casa e com isso favorecer um ambiente melhor para o desenvolvimento dos seus filhos. E aí, a partir de agora, eu queria que você pensasse em quatro, são quatro aspectos, são quatro itens para você perceber, prestar atenção. Eu queria que você pegasse agora caneta e papel, porque eu não quero que você fique só aqui. A ideia é que você reflita isso ao longo da semana, dessa próxima semana principalmente, se esses quatro itens estão presentes na tua casa. É aqui que a gente pode entender: será que esse ambiente ele está sendo favorável para o desenvolvimento do meu filho, dos meus filhos, ou esse ambiente ele pode estar prejudicando o desenvolvimento dos meus filhos? Tem um estudo interessantíssimo que ele vai mostrar exatamente isso, frequência. O primeiro aspecto é a frequência. O que que é isso, Simone? Eu quero que você comece a pensar. Os conflitos conjugais, eles são raros ou eles são constantes? Quanto maior a frequência, mais negativo é esse ambiente para a criança, para o adolescente. Primeiro item, frequência. Segundo item, intensidade, ou seja, como é que são os ânimos quando começam os conflitos, quando começam os desentendimentos? Normalmente vocês conversam de maneira mais tranquila ou vocês tendem a aumentar o tom de voz e alguns, inclusive, partirem para agressão, seja ela verbal e ou física. Quanto maior a agressividade, quanto mais intenso, maior o risco no desenvolvimento das crianças. Já falamos da frequência, já falamos da intensidade. Vamos para o terceiro item. Você está anotando? É super importante que você anote, porque a ideia é que você reflita sobre esses quatro aspectos e converse com teu parceiro, converse com a tua parceira, porque nós estamos falando de impacto no desenvolvimento dos nossos filhos. Terceiro aspecto é o conteúdo. A gente sabe que qualquer assunto pode ser suficiente para gerar um conflito. Afinal de contas, o que é um conflito? É quando dois adultos estão pensando de maneira diferente sobre um aspecto e eles precisam chegar a um denominador comum. Mas o que esse estudo vem apontando? Normalmente, existem quatro fatores que fazem com que esse casal aumente mais os conflitos. Um deles é a educação dos filhos, qualquer assunto relacionado às crianças, aspectos financeiros, distribuição das tarefas domésticas e assuntos específicos do relacionamento conjugal. O que esse estudo mostra? Quando o assunto está voltado para a criança ou adolescente, para o desenvolvimento dos filhos, esse é um assunto que com certeza você vai aumentar a frequência cardíaca da criança, do adolescente, você vai aumentar o nível de estresse e ansiedade. Nessa hora você começa a gerar
um sentimento de culpa, poxa, eu sou culpado, sou culpada por eles estarem brigando. E aí, o que que essa criança começa a fazer? Ao invés de ela estar gastando energia pensando nos estudos, pensando no que ela precisa fazer, ou seja, assuntos característicos da sua própria vida, ela começa a gastar energia pensando em como resolver problemas dos pais, problema dos adultos. Percebe? De cara, essa informação ela é muito importante. Isso aqui já mostra pra gente que esse é um assunto que definitivamente a gente não pode conversar na frente das crianças. Quando a gente for para a parte prática, a gente vai voltar um pouquinho nisso. Então, já falamos sobre frequência, intensidade, conteúdo e o quarto aspecto, a resolução. Como é que termina essa discussão? Essa discussão, ela costuma terminar solucionada? Ou seja, esse casal chega a um denominador comum ou não? A gente não consegue se entender, a gente não consegue falar a mesma linguagem. O estudo aponta que quanto mais pobre na resolução, ou seja, quanto mais dificuldade em solucionar os problemas, mais prejudicial esse ambiente é para os filhos. Isso é muito sério, gente. Desses quatro aspectos, quanto mais intensidade, quanto maior a frequência, quanto menos resolutividade, a gente está entendendo esse ambiente, como é que esse ambiente está. Mas, Simone, vamos lá. A gente sabe que os conflitos fazem parte da vida. Então, você está me dizendo que a gente não pode brigar, que a gente não pode entrar em conflito? Não, muito pelo contrário. O conflito, ele faz parte da nossa vida. E ele é muitas vezes saudável, porque é o conflito que me ajuda a entender esse outro. É o conflito que me ajuda a me colocar no lugar do outro. Então, é importante que as crianças vejam que existem conflitos, os conflitos fazem parte da nossa vida, mas a gente precisa se atentar para alguns aspectos importantíssimos. Eu quero pensar, a gente vai falar especificamente no conflito diante da criança, mas eu quero que a gente foque num primeiro momento, quando os conflitos eles são muito intensos, como é que eu posso lidar com eles de forma que eu não afete os meus filhos? Como é que eu posso proteger os meus filhos de desentendimentos específicos do casal? A gente já entendeu. A primeira coisa, a gente não discute sobre as crianças na frente delas. A gente não fala sobre assuntos relacionados ao nosso filho adolescente na frente dele. É assim que a gente protege essas crianças. A gente precisa entender, no mundo dos adultos, que esse é um assunto que a gente não fala na frente das crianças. Você já entendeu também que a partir dos 6 meses, esse corpo da criança, ele já começa a estar exposto, alterado diante de conflitos. Então, discussões, elas vão aumentar batimentos cardíacos, elas vão aumentar o nível de estresse. Então, é importante que você evite ao máximo discutir seriamente na frente dos seus filhos. Isso é assustador para eles. Então, sim, a gente precisa ter hora e lugar. Espera essa criança dormir. Deixe esse adolescente ir para o quarto dele ou vá para outro ambiente para vocês discutirem sobre assuntos que são realmente fortes e que você sabe que não vão ser legais para a criança. Mas vamos lá. Vão acontecer situações em que você vai estar na frente da criança. Como é que eu vou fazer isso? Aqui eu vou falar de dois focos. Tem dois focos que você não pode esquecer. Tá, esse slide é super importante. Ele foi colocado, eu quero começar por ele. Eu vou falar do foco já já, mas a primeira coisa que a gente precisa entender: nunca, nunca inclua a criança na discussão. Porque eles estão lá discutindo. Então, o casal está discutindo, eu criança, estou assistindo aquilo lá, de camarote, ou eu estou ouvindo aquilo lá. A gente precisa proteger essa criança. Primeira coisa. Filho, isso aqui não te pertence, isso aqui não tem nada a ver com você, isso não é culpa sua. Nós estamos em desentendimento e a gente está encontrando uma solução. A gente precisa encontrar uma solução. Então, fica tranquilo, isso não te pertence, não é com você. Mas, ao mesmo tempo, cuide bastante para. Filho, quem que você acha que está com a razão? Sabe aquela coisa de fazer essa criança tomar partido ou ela se posicionar diante do problema? Não, nunca faça isso. A gente precisa proteger, são crianças que estão em desenvolvimento. E a gente já entendeu como os conflitos podem ser nocivos, muito nocivos para as crianças. Se eu não tenho como
proteger essas crianças de conflitos, quando eu falo de conflitos, são aqueles assuntos que eu sei que eles são complicados. Exceto falar sobre filhos, vão acontecer de você vai ter que falar sobre outros assuntos e eles vão estar lá. Não inclua essa criança na conversa. Mas lá, foco, lembra? São dois aspectos que você não vai esquecer. Isso aqui você pode esquecer de tudo que a gente está falando, mas esses dois aspectos você não vai esquecer. Primeiro aspecto, foco na irritabilidade. Percebe essa mulher como ela tá? Percebe que ela tá. A gente está entendendo que ela tá com raiva. Você precisa prestar atenção. Como é que está a tua irritabilidade? Como é que está essa alteração? Como é que está isso aqui? Porque a partir do momento em que você começa a ir para um nível maior de exacerbação das emoções, você tem muita chance de ir para o desrespeito. E onde há desrespeito, existem ofensas, existem humilhações, a gente começa a ficar vulnerável à violência. Então, é fundamental que você foque em como está a tua irritabilidade. Se percebe que está alterada demais, não dá para conversar, precisa parar. Ok? Isso precisa ficar muito claro. Quando o casal não se respeita, podem ser excelentes pais, mas eles vão estar comprometendo o desenvolvimento dessas crianças a curto, médio e longo prazo. Ok? Então, foco na irritabilidade. E segundo, se eu estou discutindo na frente dos meus filhos, essa discussão, ela necessita de uma solução. Eles precisam ver que a gente vai chegar a um denominador comum. A criança precisa presenciar que teve um desentendimento, mas houve um desfecho favorável. Por isso que é muito importante. Se você sabe que vocês não vão chegar a um denominador comum, isso é sinal de que esse conflito não pode ser conversado, não pode ser exposto para as crianças. Tá bem claro isso? É muito importante que você entenda que os conflitos, eles fazem parte da nossa vida. Só que eles vão ser saudáveis quando a irritabilidade estiver num nível em que a gente consiga manter o respeito e quando a gente consegue chegar a um denominador comum. Eu sei que às vezes pode acontecer de você não conseguir dar conta. Você vai estressar, você vai se exacerbar e às vezes você vai falar coisas que de repente você se arrepende de ter falado. Então, se você saiu do sério, quando a situação se acalmar, deixe bem claro que você perdeu o controle, que você estava nervosa, que você estava nervoso e peça perdão. É preciso mostrar para a criança que você entendeu que você estava errada, que você estava errado e você está arrependida, arrependido desse comportamento. E você está disposta a pedir perdão e reparar esse dano causado. A criança, ela precisa ter essa segurança de que aquele modelo que estava lá, ele está errado, ele estava completamente alterado. E aquele é o modelo que essa criança não vai seguir, desde que ela entenda que aquele comportamento está errado. E quando você pede perdão para a criança, ela entende que aquilo lá não pode acontecer novamente. E, gente, a gente precisa conversar um pouquinho sobre isso. Nenhuma família sobrevive se não houver perdão. E aqui é importante que você pense, nessa hora, a gente está dentro de um contexto religioso, um contexto espiritual, e eu queria pegar Jesus como exemplo. Jesus, quando ele veio para esse mundo, o que ele fazia, o que ele praticava o tempo inteiro era o perdão. Você já parou para prestar atenção? No, na oração do Pai Nosso, a gente tem lá, Pai, perdoa-lhes, né? Perdoa as nossas dívidas, como nós perdoamos aos nossos devedores. Pedro pergunta para Jesus, quantas vezes, Senhor? 7 vezes perdoar? E Jesus responde o quê? 70 vezes 7. E aí, se você for ver, são vários relatos. A mulher pega em adultério, lembra? Tava todo mundo querendo apedrejar a mulher. O que que Jesus fala? Seus pecados estão perdoados. A mulher samaritana, eu gosto demais da história dela. Porque quando ela sai falando de Jesus para todo mundo, ela diz: Ele falou tudo de mim. E mesmo assim, ele me perdoou. Você lembra de Zaqueu? O que que Jesus fez? Ele perdoou. Até na cruz, Jesus está morrendo e ele está perdoando o ladrão que está ao lado dele. Ele está para dar o último suspiro e ele fala: Pai, perdoa-lhes porque não sabem o que fazem. Teve uma vez que eu escutei um químico falando sobre a questão do perdão e eu achei muito interessante. Eu queria compartilhar com vocês agora. Eu não entendo nada de química, mas pelo que eu entendi do que ele disse, existem as moléculas lá e elas são formadas por átomos de oxigênio. É uma questão bem técnica, eu precisei rever várias vezes para eu entender.
Mas o conceito por trás, ele é interessantíssimo. E ele vai mostrando, né? Para eu saber quando essa molécula está no máximo de quantidade, porque se você colocar mais que isso, ela vai se desfazer. Então, ela entra em colapso. A gente coloca o prefixo per na frente. E aí ele começa a usar vários exemplos dentro da química, né? Então, a gente tem o manganato. Se eu coloco o per na frente, permanganato, significa que essa molécula chegou ao grau máximo. Mais que isso, ela vai entrar em colapso. O óxido, peróxido. E aí ele começa a brincar com as palavras. Então ele começa a dizer: uma coisa é estar feita, outra coisa é estar perfeita. Chegou no grau máximo. Você pode seguir, mas você pode também perseguir. Você pode persistir. Você pode permanecer. Entende? Per é o nível máximo. E aí, a analogia que ele faz, quando a gente vai para o amor, ele é o oposto do egoísmo. E o exemplo máximo de amor foi o que Deus fez por nós, quando ele deu seu filho para nos salvar. Então, amor é entregar, amor é doar. Então, se você quer amar em grau máximo, ou seja, se você quer doar em grau máximo, você coloca o per na frente de doar. E aí você vai ter essa linda palavra. Por meio do perdão, a família não sobrevive se não houver perdão. Porque os componentes da família somos todos pecadores. Romanos 3, 23, todos pecaram. Então a prática do perdão, ela precisa ser diária. Quer viver o perdão? Entrega a sua vida para Deus e Ele vai te capacitar. Só que você precisa fazer a sua parte. E aquilo que é impossível, você entrega para ele, você descansa nele. É aqui que está o segredo de você conseguir agir com sabedoria na sua casa. Um beijo grande, Deus abençoe você. Tchau, tchau.
Olá, tudo bem? Boa tarde. Um sábado inteiro aqui, jornada de saúde emocional. Que legal ter você aqui. Isso significa que você está em busca de conhecimento. E é assim que a gente começa a mudar esse mundo interno. Meu nome é Simone Bori, eu sou psicóloga há 18 anos. E a gente vai conversar um pouquinho hoje, agora, nos próximos minutos, sobre como não afetar os nossos filhos com os problemas conjugais. E eu queria já começar com uma história de uma paciente. Eu vou dar o nome de Laura para proteger, mas a Laura tem 29 anos e ela chegou para mim com problemas no relacionamento conjugal. E para ela, um dos motivos, um dos principais problemas dela era justamente o resultado dela estar exposta durante muitos anos ao relacionamento amoroso dos pais. Eles brigavam o tempo todo, até eles se separarem. E aí eu lembro que ela falava: eles acabaram com o casamento deles e também com o meu casamento. Porque eu fiquei tão passada quando descobri a traição do meu pai que eu comecei a desconfiar de todos os homens. E aí, várias vezes ela dizia, quando eu me lembrava das brigas, eu ficava pensando por que que eu me casei, por que que eu fiz isso. Só que o que ela mais queria agora era voltar para esse relacionamento. Mas ela não queria ter filhos, porque ela não queria que os filhos passassem pelos mesmos problemas que ela havia passado. E esse era um grande motivo que eles estavam separados. Eu fico pensando, nesse relato a gente consegue perceber claramente como o ambiente em que a Laura cresceu impactou o relacionamento atual e até mesmo as escolhas que ela tem feito até então. E aí, aqui de cara, a gente precisa entender que nos relacionamentos familiares existem dois papéis principais que vão estar influenciando em relação ao desenvolvimento dos nossos filhos. A gente fala do papel conjugal. Ou seja, o relacionamento dos pais tem um impacto muito grande em relação ao desenvolvimento, não só o papel maternidade e paternidade. Às vezes eu posso achar que por eu dar o melhor estudo para os meus filhos ou por eu tratar os meus filhos muito bem, isso já é suficiente para eles crescerem em um ambiente favorável para o desenvolvimento deles. Mas os estudos, e são muitos, eles vêm mostrando que não é suficiente. É necessário que haja um contexto conjugal, um relacionamento conjugal favorável para que essas crianças, esses adolescentes, possam se desenvolver de maneira satisfatória. E é justamente sobre isso que eu quero conversar com vocês hoje. Eu vou trazer alguns estudos na área para que a gente possa refletir um pouquinho. Será que o ambiente em que os nossos filhos estão crescendo, esse ambiente, ele é favorável para o desenvolvimento deles? E a gente vai focar principalmente nesse relacionamento conjugal, nos conflitos que acontecem. Eu queria já começar mostrando, tem um estudo a partir de 6 meses, ou seja, a gente está falando de bebês. Um bebê a partir de com 6 meses de vida, quando esse bebê ele é exposto a um conflito parental, no caso, um conflito entre os pais, ele eleva os batimentos cardíacos e ele também aumenta os níveis de estresse. Nessa hora a gente está falando que um bebezinho, ele aumenta a quantidade de adrenalina, noradrenalina, cortisona, cortisol, ou seja, uma quantidade de hormônios que vai prejudicar a formação de conexões neurais nesses cérebros infantis. Nossa, Simone, você está falando difícil. É só a gente entender. Esse bebê, ele está em pleno desenvolvimento. E quando ele está exposto a um conflito dos pais, o conflito não é dele. Ele só está exposto, assistindo de camarote ou ouvindo. Isso acaba trazendo alterações dentro do seu corpo, a ponto de prejudicar o desenvolvimento desse cérebro. E aí, quando a gente fala de crianças que estão sendo expostas de maneira crônica, ou seja, de maneira intensa e frequente, esse estudo ele vai sugerindo várias outras complicações, desde alterações no comportamento, tais como insegurança, medo, comportamentos disciplinares como brigar, mentir, xingar, gritar, bater, praticar bullying na escola, até interrupções no desenvolvimento cerebral, ou seja, alterações no sono, ansiedade, depressão e outros problemas. Esses problemas eles não acontecem só em bebês, eles vão acontecer nos bebês
nas crianças, nos adolescentes. Estamos falando de seres que estão em desenvolvimento. E quando eles estão expostos a conflitos conjugais, ou seja, eles não têm participação, mas eles estão simplesmente assistindo a tudo isso, esse ambiente é favorável para risco no desenvolvimento dessas crianças. Percebe a importância da gente conversar sobre isso? Mas eu queria compartilhar mais um estudo ainda. A gente entende que o divórcio, ele é um fator muito importante para prejuízos no desenvolvimento das crianças. Quando a gente fala de eventos de vida, eventos adversos de vida, eventos traumáticos, por exemplo, o divórcio, ele só perde para a morte de um dos genitores, por exemplo, tamanha a intensidade do sofrimento envolvido. Mas um estudo realizado em 2012, ele ampliou o nosso modo de enxergar a questão do divórcio. Esse estudo aponta que mais importante que a separação são os desentendimentos que acontecem antes do divórcio, durante o divórcio e após o divórcio. Esses desentendimentos, esses conflitos, essas discussões, elas causam muito mais danos ao desenvolvimento da criança do que necessariamente o divórcio em si. Percebe por que é tão importante a gente refletir um pouquinho sobre isso? E o que que os estudos mostram quando os pais começam a ter consciência do seu comportamento no desenvolvimento dos filhos, eles podem melhorar a qualidade desses conflitos dentro de casa e com isso favorecer um ambiente melhor para o desenvolvimento dos seus filhos. E aí, a partir de agora, eu queria que você pensasse em quatro, são quatro aspectos, são quatro itens para você perceber, prestar atenção. Eu queria que você pegasse agora caneta e papel, porque eu não quero que você fique só aqui. A ideia é que você reflita isso ao longo da semana, dessa próxima semana principalmente, se esses quatro itens estão presentes na tua casa. É aqui que a gente pode entender: será que esse ambiente ele está sendo favorável para o desenvolvimento do meu filho, dos meus filhos, ou esse ambiente ele pode estar prejudicando o desenvolvimento dos meus filhos? Tem um estudo interessantíssimo que ele vai mostrar exatamente isso, frequência. O primeiro aspecto é a frequência. O que que é isso, Simone? Eu quero que você comece a pensar. Os conflitos conjugais, eles são raros ou eles são constantes? Quanto maior a frequência, mais negativo é esse ambiente para a criança, para o adolescente. Primeiro item, frequência. Segundo item, intensidade, ou seja, como é que são os ânimos quando começam os conflitos, quando começam os desentendimentos? Normalmente vocês conversam de maneira mais tranquila ou vocês tendem a aumentar o tom de voz e alguns, inclusive, partirem para agressão, seja ela verbal e ou física. Quanto maior a agressividade, quanto mais intenso, maior o risco no desenvolvimento das crianças. Já falamos da frequência, já falamos da intensidade. Vamos para o terceiro item. Você está anotando? É super importante que você anote, porque a ideia é que você reflita sobre esses quatro aspectos e converse com teu parceiro, converse com a tua parceira, porque nós estamos falando de impacto no desenvolvimento dos nossos filhos. Terceiro aspecto é o conteúdo. A gente sabe que qualquer assunto pode ser suficiente para gerar um conflito. Afinal de contas, o que é um conflito? É quando dois adultos estão pensando de maneira diferente sobre um aspecto e eles precisam chegar a um denominador comum. Mas o que esse estudo vem apontando? Normalmente, existem quatro fatores que fazem com que esse casal aumente mais os conflitos. Um deles é a educação dos filhos, qualquer assunto relacionado às crianças, aspectos financeiros, distribuição das tarefas domésticas e assuntos específicos do relacionamento conjugal. O que esse estudo mostra? Quando o assunto está voltado para a criança ou adolescente, para o desenvolvimento dos filhos, esse é um assunto que com certeza você vai aumentar a frequência cardíaca da criança, do adolescente, você vai aumentar o nível de estresse e ansiedade. Nessa hora você começa a gerar
um sentimento de culpa, poxa, sou culpado, sou culpada por eles estarem brigando. E aí, o que que essa criança começa a fazer? Ao invés de ela estar gastando energia pensando nos estudos, pensando no que ela precisa fazer, ou seja, assuntos característicos da sua própria vida, ela começa a gastar energia pensando em como resolver problemas dos pais, problema dos adultos. Percebe? De cara, essa informação ela é muito importante. Isso aqui já mostra pra gente que esse é um assunto que definitivamente a gente não pode conversar na frente das crianças. Quando a gente for para a parte prática, a gente vai voltar um pouquinho nisso. Então, já falamos sobre frequência, intensidade, conteúdo e o quarto aspecto, a resolução. Como é que termina essa discussão? Essa discussão, ela costuma terminar solucionada? Ou seja, esse casal chega a um denominador comum ou não? A gente não consegue se entender, a gente não consegue falar a mesma linguagem. O estudo aponta que quanto mais pobre na resolução, ou seja, quanto mais dificuldade em solucionar os problemas, mais prejudicial esse ambiente é para os filhos. Isso é muito sério, gente. Desses quatro aspectos, quanto mais intensidade, quanto maior a frequência, quanto menos resolutividade, a gente está entendendo esse ambiente, como é que esse ambiente está. Mas, Simone, vamos lá. A gente sabe que os conflitos fazem parte da vida. Então, você está me dizendo que a gente não pode brigar, que a gente não pode entrar em conflito? Não, muito pelo contrário. O conflito, ele faz parte da nossa vida. E ele é muitas vezes saudável, porque é o conflito que me ajuda a entender esse outro. É o conflito que me ajuda a me colocar no lugar do outro. Então, é importante que as crianças vejam que existem conflitos, os conflitos fazem parte da nossa vida, mas a gente precisa se atentar para alguns aspectos importantíssimos. Eu quero pensar, a gente vai falar especificamente no conflito diante da criança, mas eu quero que a gente foque num primeiro momento, quando os conflitos eles são muito intensos, como é que eu posso lidar com eles de forma que eu não afete os meus filhos? Como é que eu posso proteger os meus filhos de desentendimentos específicos do casal? A gente já entendeu. A primeira coisa, a gente não discute sobre as crianças na frente delas. A gente não fala sobre assuntos relacionados ao nosso filho adolescente na frente dele. É assim que a gente protege essas crianças. A gente precisa entender, no mundo dos adultos, que esse é um assunto que a gente não fala na frente das crianças. Você já entendeu também que a partir dos 6 meses, esse corpo da criança, ele já começa a estar exposto, alterado diante de conflitos. Então, discussões, elas vão aumentar batimentos cardíacos, elas vão aumentar o nível de estresse. Então, é importante que você evite ao máximo discutir seriamente na frente dos seus filhos. Isso é assustador para eles. Então, sim, a gente precisa ter hora e lugar. Espera essa criança dormir. Deixe esse adolescente ir para o quarto dele ou vá para outro ambiente para vocês discutirem sobre assuntos que são realmente fortes e que você sabe que não vão ser legais para a criança. Mas vamos lá. Vão acontecer situações em que você vai estar na frente da criança. Como é que eu vou fazer isso? Aqui eu vou falar de dois focos. Tem dois focos que você não pode esquecer. Tá, esse slide é super importante. Ele foi colocado, eu quero começar por ele. Eu vou falar do foco já já, mas a primeira coisa que a gente precisa entender: nunca, nunca inclua a criança na discussão. Porque eles estão lá discutindo. Então, o casal está discutindo, eu criança, estou assistindo aquilo lá, de camarote, ou eu estou ouvindo aquilo lá. A gente precisa proteger essa criança. Primeira coisa. Filho, isso aqui não te pertence, isso aqui não tem nada a ver com você, isso não é culpa sua. Nós estamos em desentendimento e a gente está encontrando uma solução. A gente precisa encontrar uma solução. Então, fica tranquilo, isso não te pertence, não é com você. Mas, ao mesmo tempo, cuide bastante para. Filho, quem que você acha que está com a razão? Sabe aquela coisa de fazer essa criança tomar partido ou ela se posicionar diante do problema? Não, nunca faça isso. A gente precisa proteger, são crianças que estão em desenvolvimento. E a gente já entendeu como os conflitos podem ser nocivos, muito nocivos para as crianças. Se eu não tenho como
proteger essas crianças de conflitos, quando eu falo de conflitos, são aqueles assuntos que eu sei que eles são complicados. Exceto falar sobre filhos, vão acontecer de você vai ter que falar sobre outros assuntos e eles vão estar lá. Não inclua essa criança na conversa. Mas lá, foco, lembra? São dois aspectos que você não vai esquecer. Isso aqui você pode esquecer de tudo que a gente está falando, mas esses dois aspectos você não vai esquecer. Primeiro aspecto, foco na irritabilidade. Percebe essa mulher como ela tá? Percebe que ela tá. A gente está entendendo que ela tá com raiva. Você precisa prestar atenção. Como é que está a tua irritabilidade? Como é que está essa alteração? Como é que está isso aqui? Porque a partir do momento em que você começa a ir para um nível maior de exacerbação das emoções, você tem muita chance de ir para o desrespeito. E onde há desrespeito, existem ofensas, existem humilhações, a gente começa a ficar vulnerável à violência. Então, é fundamental que você foque em como está a tua irritabilidade. Se percebe que está alterada demais, não dá para conversar, precisa parar. Ok? Isso precisa ficar muito claro. Quando o casal não se respeita, podem ser excelentes pais, mas eles vão estar comprometendo o desenvolvimento dessas crianças a curto, médio e longo prazo. Ok? Então, foco na irritabilidade. E segundo, se eu estou discutindo na frente dos meus filhos, essa discussão, ela necessita de uma solução. Eles precisam ver que a gente vai chegar a um denominador comum. A criança precisa presenciar que teve um desentendimento, mas houve um desfecho favorável. Por isso que é muito importante. Se você sabe que vocês não vão chegar a um denominador comum, isso é sinal de que esse conflito não pode ser conversado, não pode ser exposto para as crianças. Tá bem claro isso? É muito importante que você entenda que os conflitos, eles fazem parte da nossa vida. Só que eles vão ser saudáveis quando a irritabilidade estiver num nível em que a gente consiga manter o respeito e quando a gente consegue chegar a um denominador comum. Eu sei que às vezes pode acontecer de você não conseguir dar conta. Você vai estressar, você vai se exacerbar e às vezes você vai falar coisas que de repente você se arrepende de ter falado. Então, se você saiu do sério, quando a situação se acalmar, deixe bem claro que você perdeu o controle, que você estava nervosa, que você estava nervoso e peça perdão. É preciso mostrar para a criança que você entendeu que você estava errada, que você estava errado e você está arrependida, arrependido desse comportamento. E você está disposta a pedir perdão e reparar esse dano causado. A criança, ela precisa ter essa segurança de que aquele modelo que estava lá, ele está errado, ele estava completamente alterado. E aquele é o modelo que essa criança não vai seguir, desde que ela entenda que aquele comportamento está errado. E quando você pede perdão para a criança, ela entende que aquilo lá não pode acontecer novamente. E, gente, a gente precisa conversar um pouquinho sobre isso. Nenhuma família sobrevive se não houver perdão. E aqui é importante que você pense, nessa hora a gente está dentro de um contexto religioso, um contexto espiritual, e eu queria pegar Jesus como exemplo. Jesus, quando ele veio para esse mundo, o que ele fazia, o que ele praticava o tempo inteiro era o perdão. Você já parou para prestar atenção? No, na oração do Pai Nosso, a gente tem lá, Pai, perdoa-lhes, né? Perdoa as nossas dívidas, como nós perdoamos aos nossos devedores. Pedro pergunta para Jesus, quantas vezes, Senhor? 7 vezes perdoar? E Jesus responde o quê? 70 vezes 7. E aí, se você for ver, são vários relatos. A mulher pega em adultério, lembra? Tava todo mundo querendo apedrejar a mulher. O que que Jesus fala? Seus pecados estão perdoados. A mulher samaritana, eu gosto demais da história dela. Porque quando ela sai falando de Jesus para todo mundo, ela diz: Ele falou tudo de mim. E mesmo assim, ele me perdoou. Você lembra de Zaqueu? O que que Jesus fez? Ele perdoou. Até na cruz, Jesus está morrendo e ele está perdoando o ladrão que está ao lado dele. Ele está para dar o último suspiro e ele fala: Pai, perdoa-lhes porque não sabem o que fazem. Teve uma vez que eu escutei um químico falando sobre a questão do perdão e eu achei muito interessante. Eu queria compartilhar com vocês agora. Eu não entendo nada de química, mas pelo que eu entendi do que ele disse, existem as moléculas lá e elas são formadas por átomos de oxigênio. É uma questão bem técnica, eu precisei rever várias vezes para eu entender.
Mas o conceito por trás ele é interessantíssimo. E ele vai mostrando, né? Para eu saber quando essa molécula está no máximo de quantidade, porque se você colocar mais que isso, ela vai se desfazer. Então, ela entra em colapso. A gente coloca o prefixo per na frente. E aí ele começa a usar vários exemplos dentro da química, né? Então a gente tem o manganato. Se eu coloco o per na frente, permanganato, significa que essa molécula chegou ao grau máximo. Mais que isso, ela vai entrar em colapso. O óxido, peróxido. E aí ele começa a brincar com as palavras. Então ele começa a dizer: uma coisa é estar feita, outra coisa é estar perfeita. Chegou no grau máximo. Você pode seguir, mas você pode também perseguir. Você pode persistir. Você pode permanecer. Entende? Per é o nível máximo. E aí, a analogia que ele faz, quando a gente vai para o amor, ele é o oposto do egoísmo. E o exemplo máximo de amor foi o que Deus fez por nós, quando ele deu seu filho para nos salvar. Então, amor é entregar, amor é doar. Então, se você quer amar em grau máximo, ou seja, se você quer doar em grau máximo, você coloca o per na frente de doar. E aí você vai ter essa linda palavra. Por meio do perdão, a família não sobrevive se não houver perdão. Porque os componentes da família somos todos pecadores. Romanos 3, 23, todos pecaram. Então, a prática do perdão, ela precisa ser diária. Quer viver o perdão? Entrega a sua vida para Deus e Ele vai te capacitar. Só que você precisa fazer a sua parte. E aquilo que é impossível, você entrega para Ele. Você descansa nele. É aqui que está o segredo de você conseguir agir com sabedoria na sua casa. Um beijo grande, Deus abençoe você. Tchau, tchau.